O Supremo Tribunal Federal recebeu o relatório preliminar da Polícia Federal sobre as denúncias de assédio sexual contra o ex-ministro Silvio Almeida. O documento tem o depoimento de uma suposta vítima de Silvio e pede autorização ao tribunal para abertura de inquérito policial. A ação deve ser distribuída no STF e o ministro que receber pode autorizar ou não a abertura do inquérito. Silvio Almeida foi demitido na última sexta-feira, depois que as denúncias foram divulgadas pela organização Me Too Brasil. O ex-ministro nega as acusações e os advogados declararam no dia da demissão que ele não vai silenciar nem invisibilizar vítimas da violência, nem deixar de defender os direitos humanos.